Olá, meus amores! E aí, segundo ano, como vocês estão? Preparados para mais uma aula? Vamos lá? A área Ciências Humanas e o tema, nossa revisão sobre meu país. Vamos lá? Aqui é o mapa do mundo. A gente chama de mapa mundi. Geralmente, você vê ele em forma de globo. Ou assim, em forma de mapa. Esse que está numa cor bem chamativa, vermelha, é o nosso país, o Brasil. De todos os lugares do planeta, você está aqui no nosso país. Um país chamado Brasil. Como ele surgiu? Você lembra como surgiu o Brasil? Esse nome, nós. Como foi que aconteceu para chegar no nome Brasil, na história que nós conhecemos, no jeito de viver que nós temos? Muitos anos se passaram e nós estamos aqui. E nós devemos isso a muitas pessoas que vieram antes de nós. Antes da chegada dos portugueses nestas terras em 1500, elas eram habitadas por povos nativos, os indígenas. E a gente muitas vezes chama de índios. Pois é, eles eram os habitantes dessa terra. Aqui tem algumas imagens de tribos antigas e tribos atuais. Os povos indígenas chamavam a terra de Pindorama, que em tupi significa nação, país ou território das palmeiras. Os portugueses chegaram, foram mudando as coisas e fixaram moradia aqui. Chegaram nas suas caravelas, trazidos por Cabral. Chegaram à terra. E até mesmo o nome da terra foi modificado pelos portugueses. Primeiro, quando eles desceram em Porto Seguro, aqui no sul da Bahia, eles acharam que a terra era uma ilha e deram o nome de Ilha de Vera Cruz. Passados os dias que eles começaram a explorar a terra, viram que não se tratava de uma ilha, que era uma extensão enorme de terra, e deram o nome de Terra de Santa Cruz. E depois de muito tempo, quando começou a exploração do extrativismo vegetal, onde o pau-brasil era retirado das matas e levado lá para Portugal, foi chamada de Terra do Brasil, que é o Brasil que nós conhecemos. O nome do Brasil foi dado por causa da árvore que existia aqui, que produziu uma tinta avermelhada que os indígenas usavam para fazer os grafismos, a pintura dos seus corpos, ou tingir palhas, penas, peles de animais, pintar nos seus objetos de cerâmica. E os portugueses viram uma oportunidade de fazer comércio, porque na Europa não tinha aquele material. Depois, os portugueses trouxeram muitos povos africanos para serem escravos nas terras brasileiras, nas lavouras, engenhos, fazendas e nas casas dos fazendeiros e nobres. Aqui você vê imagens deles serem trazidos da África, foram transportados nos navios negreiros. Aqui eram as praças como o Pelourinho, onde os escravos fujões capturados, eles eram surrados para ficar como exemplo para os outros não quererem fugir, e também onde eles eram comercializados como mercadoria. Dessa forma, o povo brasileiro foi formado por três etnias diferentes: a europeia, trazida pelos portugueses, a indígena, dos primeiros habitantes que já estavam aqui, e os africanos,
que foram trazidos como escravos. O povo brasileiro não possui apenas as contribuições dos povos indígenas, portugueses e africanos. O nosso país tem um pouquinho mais de 500 anos de existência e durante esse período, muitos outros povos vieram para cá. E você sabe, quando a gente se muda para um outro lugar, a gente tanto aprende a cultura daquele lugar, quanto nós ensinamos a cultura que nós trazemos e que levamos em nós. Por isso que o Brasil é tão diversificado. Muitos imigrantes chegaram, fixaram moradia, construíram famílias e contribuíram para a diversidade cultural brasileira. Aqui é uma foto da comunidade holandesa na cidade de Holambra, em São Paulo. Eles vieram da Holanda há muitos anos atrás, fixaram moradia e preservaram os seus costumes, as suas tradições. Aqui é uma comunidade italiana no Paraná. A comunidade alemã em Santa Catarina. E nós temos outras contribuições. Podemos perceber também contribuições de comunidades ciganas e comunidades quilombolas. Essas duas comunidades são desde o período em que o Brasil era colônia de Portugal. Os ciganos, eles vieram nesse período, o colonial, nos navios dos portugueses como degredados e se espalharam por todo o território brasileiro. Frau, o que são os degredados? Era assim: o capitão trazia a embarcação, né, a caravela portuguesa, e para povoar a terra e ter portugueses aqui, eles traziam as pessoas para trabalhar. Eles procuravam latoeiros, carpinteiros, ourives, todo tipo de pessoa que pudesse trabalhar pesado aqui no Brasil quando era colônia. Então, os ciganos foram um desses povos que foram trazidos de Portugal para cá nos períodos de 1500 a 1600. E eles não fixaram morada. Por quê? Porque eles eram nômades e muitos continuam nômades e se espalharam por todo o país. A origem das nações ciganas que fazem parte da nossa cultura. Nós temos três nações ciganas muito comum em todo o Brasil. Calón ou Caló, vieram da Espanha e Portugal. Roma ou Rom, que vieram da Índia. E os Sintes, que são de origem do Paquistão. E nós temos essas três nações, três comunidades ciganas espalhadas por todo o Brasil. Aqui temos algumas imagens de todas as nações ciganas, fotos de comunidades que disponibilizam essas fotos para a gente conhecer a cultura deles. As comunidades quilombolas, que também fazem parte da nossa história desde aquele período, são descendentes e remanescentes de comunidades formadas por escravizados fugitivos. Os escravos que não queriam continuar escravos, eles fugiam, se escondiam na mata e formavam os quilombos. Por isso que nós chamamos de comunidades quilombolas, porque todos aqueles que fugiram e construíram suas famílias nos quilombos eram denominados assim. Atualmente, as comunidades quilombolas estão presentes em todo o território brasileiro. Na nossa região, temos uma grande contribuição quilombola na nossa formação cultural e social. Na nossa região, nós temos três comunidades que já são certificadas como comunidade quilombola: Lagoa Grande, Matinha dos Pretos e São João do Casumbá. Aqui nós temos imagens de muitas comunidades quilombolas
que elas têm participação ativa e elas continuam com as manifestações culturais, deixando e permanecendo com a sua cultura e a sua tradição viva, mesmo nos dias atuais. O Brasil e a sua diversidade. Conhecendo o Brasil, você já teve vontade de ir para um outro estado? Uma outra cidade? Você já foi? Pois é, somos todos brasileiros, mas temos costumes, tradições, o jeito de falar, o jeito de vestir, de comer. Muitas coisas do povo brasileiro é muito diferente de uma região para outra, de um estado para outro, e até mesmo dentro da mesma cidade, como a nossa, que é a segunda maior cidade do Norte e Nordeste. Pois é, Feira de Santana abriga muita gente de diversas cidades, e nós convivemos com todos esses costumes diferentes no mesmo lugar. Os europeus foram os povos que mais migraram para cá, principalmente por causa das guerras na Europa. As contribuições europeias, culinária, festas, músicas e literatura foram trazidas para o território brasileiro, onde se misturou com os elementos de outros povos que já estavam aqui. Além da cultura popular europeia, foi trazida também a cultura erudita, intelectual e financeira. A cultura de gostar de ler, de músicas clássicas, de apreciar obras de arte, da pintura, das ciências, foram trazidas para cá quando o rei de Portugal voltou a morar aqui, na época em que Dom Pedro I já era imperador. E foram fundadas as escolas, bibliotecas, o Jardim Botânico do Rio de Janeiro, a primeira escola de medicina. Então, aqui no Brasil nós não tínhamos essas coisas. Isso veio da cultura europeia. E até hoje nós continuamos guardando, preservando e vivenciando essa cultura. Graças a esse pessoal da Europa que chegou trazendo essa cultura, é que nós hoje temos as escolas do jeito que você vê. Os indígenas já habitavam o território antes da chegada dos portugueses. As contribuições. Nosso vocabulário é rico em palavras tupi-guarani, os hábitos de higiene pessoal, comer frutas, verduras e carnes, derivados de mandioca, dormir em rede e etc. Muitos outros costumes nós herdamos dos povos indígenas. Trazidos para cá, os africanos trouxeram suas práticas religiosas, que deram origem ao candomblé, à umbanda e outras. As contribuições, o vocabulário, o nosso vocabulário também é rico em palavras de origem africana. Trouxeram e reinventaram a culinária locais de onde eles vieram. Eles sabiam, todas essas receitas que nós temos foram misturadas com os ingredientes daqui. Eles não puderam trazer todos os ingredientes de lá. Afinal de contas, eles não vieram por vontade própria. Eles foram retirados da sua terra e trazidos para cá para ser escravizados. Então, o que que eles tiveram que fazer? Reinventar, utilizando ingredientes e temperos aqui da nossa terra. Outra marca da nossa cultura de contribuição africana é a capoeira. O Brasil possui 26 estados e um distrito federal, onde está localizada a capital do país, a cidade chamada Brasília. Você está bem aí nesse pontinho de localização, na Bahia, na cidade de Feira de Santana. O Brasil também divide-se em cinco regiões: região norte, nordeste,
centro-oeste, sudeste e sul. Norte, nordeste, centro-oeste, sudeste e sul. A Pro colocou um localizador aí, ó, em cada uma das regiões para você identificar. Nós aqui estamos em Feira de Santana, o primeiro localizadorzinho em azul. Nós estamos na região nordeste. Vamos conhecer um pouco da região norte. A região norte é aquela onde você sabe que realmente existem os índios que ainda moram em tribos, nas suas aldeias, com as suas ocas. E em outras aulas, nós já aprendemos que cada tribo tem a sua língua, a sua tradição e um lugar para dormir. Uns têm a oca coletiva e outros têm ocas individuais. Uns arrumam a tribo em forma de U, ou em forma de círculo, ou como se fossem as ruas mesmas, todas enfileiradas. Cada nação indígena possui costumes particulares que diferencia uma das outras. A região norte é composta por sete estados. A economia baseia-se no extrativismo mineral e vegetal e na agropecuária. O clima é equatorial úmido, porque fica bem lá em cima do nosso país, bem onde fica a parte da terra onde mais recebe o sol, isso mesmo. E também é úmida por causa da floresta e da quantidade de rios que existem lá. Uma curiosidade, a região norte tem dois períodos, um de muitas chuvas e um de estiagem. Ou seja, um período do ano não chove e em outros chove muito. A cultura da região norte, influenciada pelos indígenas, europeus, africanos e imigrantes, possui duas festas marcantes: o Círio de Nazaré e o Festival de Parintins. Parece o Carnaval no Rio de Janeiro e em São Paulo. É uma festa maravilhosa, rica de detalhes, rica de tudo, muito linda, onde celebram o boi bumbá. A região Nordeste, a nossa região, isso mesmo. Vamos conhecer um pouquinho sobre ela? O Nordeste é composta por nove estados. Turismo, extrativismo e agropecuária fazem parte da nossa economia. O nosso clima semiárido é quente e úmido. E nós sofremos muito com a falta das chuvas. Nós temos um clima quente e úmido porque estamos perto do litoral. Aqui no semiárido, realmente temos muita falta de chuva. Mas o clima chega a ser agradável porque tanto nós aqui em Feira de Santana, que estamos próximo do litoral, quanto às outras cidades que estão próximas aos rios, elas recebem a umidade da água desses locais, tanto do rio quanto do mar. A cultura, a maior manifestação cultural do Nordeste são as festas juninas. Nós estudamos isso e vimos a riqueza das festas juninas. Nós também temos reisados, que é comum aqui na nossa região. Temos a literatura de cordel, o frevo, capoeira, culinária e religiões afro-brasileiras. A região centro-oeste. O centro-oeste é uma região composta por três estados. A economia é formada pelo turismo, o extrativismo e agropecuária. O clima é tropical, com duas estações bem definidas, um inverno seco e um verão chuvoso. Isso mesmo, o inverno não tem chuva e o verão chove demais. A cultura da região centro-oeste tem elementos indígenas misturado com a região sudeste, bolivianos e paraguaios. E as festas principais, a procissão do fogaréu e as cavalhadas. A região sudeste.
A região Sudeste é composta por quatro estados. A economia é a maior e a mais avançada de todo o Brasil. Tem o turismo, o setor industrial, financeiro e comercial. O maior destaque são para as indústrias automobilísticas, de siderurgias e as petrolíferas, aquelas que exploram o petróleo. O clima é tropical e tropical de altitude. Isso significa que o clima é o mesmo. Só que esse tropical de altitude são nas regiões onde tem as serras, as montanhas, aonde faz um pouco mais de frio e tem mais chuvas durante certos períodos do ano. E a cultura da região Sudeste é muito rica, influenciada pelas culturas indígena, africana, europeia e asiáticas. A cidade de São Paulo e o estado de São Paulo existem muitas comunidades chinesas, coreanas, japonesas, russas. Então, quando a gente fala de europeia, na região Sudeste, não está falando apenas dos portugueses que vieram para cá, mas sim de toda a Europa. E do Asiático, a mesma coisa. A região Sul, composta por três estados. A economia é o extrativismo vegetal, a agropecuária, suinocultura, que é a criação de porcos, e a vinicultura, que é o cultivo de uvas. O clima, ele é subtropical. As estações são bem definidas. O inverno, com baixas temperaturas, geadas e até neve. Esse nome subtropical é porque a temperatura, ela fica muito fria e muitas vezes abaixo de zero. Por isso que tem muitas geadas e até mesmo neva no inverno. E a cultura tem a influência, sim, dos indígenas, dos africanos e dos portugueses, mas ela é muito influenciada e foi construída pela cultura dos imigrantes europeus de vários outros países. As festas que se destacam: a festa de Nossa Senhora dos Navegantes, a festa da uva, a Oktoberfest, entre outras. Os povos que vieram para a região sul: poloneses, holandeses, alemães, húngaros, muitas pessoas que fugiram da guerra na Europa vieram para cá há muitos anos, fixaram a moradia, como você viu no início da aula, e preservaram e continuaram com suas tradições e seus costumes. A diversidade cultural é fruto da mistura de todos os povos que construíram e ainda constroem a história do Brasil. Curiosidades da cultura brasileira. Você já ouviu falar do Bumba Meu Boi? A história do Boi Bumbá? O nome Boi Bumbá é muito comum na região norte do nosso país. E eu trouxe um vídeo para mostrar para vocês. Vamos assistir? Vamos lá? Com licença, criançada, a festa vai começar. Na praça da cidade ou no quintal de casa, nosso boi veio brincar. Para vocês agora, a lenda do Boi Bumbá. Essa é a história de um boi querido. Pai Chico pode dizer que, pelo desejo de Catirina, fez o bichinho morrer. Meu desejo mais desejado é comer a língua daquele boi, Chico. Mas, mulher, tem que ser logo desse boi, o boi mais bonito e o mais querido. Não pode ser a língua de outro boi, não. Eu tô com desejo. Se eu não matar o meu desejo, nosso filho vai nascer com cara de boi, hein? Não, mulher, não fala isso. Então, vai me dar a língua dele ou não vai? Tá bom, tô indo, tô indo.
Depois de realizar o desejo da mulher, Pai Chico esconde o boi e se esconde também. Mas não demorou muito tempo para o patrão notar o sumiço do boi e de Pai Chico. Mas cadê esse boi? E cadê Pai Chico para me ajudar a procurar meu boizinho? Vaqueiro! Vaqueiro! Mandou chamar, patrão. Meu boizinho querido sumiu. O meu boi preferido. Ache meu boizinho. Procura daqui, procura de lá e nada. O vaqueiro não conseguia achar o boi sumido. Foi quando o patrão teve uma ideia. Resolve chamar os índios para ajudar. Meu amigo, meu boizinho sumiu. Já procuramos em todos os lugares e nada do meu boi mais querido encontrar. Não se preocupe, vamos encontrar o boi sumido. O pajé se juntou com outro vaqueiro e de novo procuraram em todos os lugares, até cansar. Quando estavam já desistindo, o índio, que tinha uma visão muito boa, viu o boi lá longe. Quando se aproximaram, perceberam que algo não estava certo, pois o boi já estava muito doente, quase morrendo. Chamaram então o fazendeiro. Pai Chico, arrependido do mal feito, contou toda a história ao patrão, do desejo de Catirina, que estava grávida, e o medo que o filho nascesse com cara de boi. Mas logo, meu boizinho querido! Ah, eu quero meu boi de volta! Tem como trazê-lo de volta? Tem sim! Tem um jeito. Vamos fazer roda de boi, minha gente. Vamos levantar meu boi, meu tesouro, meu boizinho. Onde eu vou soprar meu boi? Sopra no olhinho. Vamos levantar meu boi. Eu sou muito infeliz. Onde eu vou soprar meu boi? Gostaram de conhecer a história do boi bumbá, como ela é contada lá na região amazônica, na região norte do nosso país? Isso aí, muito bem. E que tal brincarmos um pouco? Vamos brincar, saber um pouco mais e fixar aquilo que aprendemos durante essa aula? Vamos nessa? Pronto, turma. Agora nós vamos brincar com umas caixas. O nome do jogo é Abra a Caixa. E nós vamos com o tema Passeando pela Diversidade Cultural Brasileira. Vamos lá? Nesse jogo, você pode escolher ir de um por um, na sequência 1, 2, 3, 4, 5, 6, ou selecionar a caixa que você quiser primeiro. Então, eu vou começar pela número 1. Qual é a região brasileira que tem o clima mais frio? E aqui ao lado nós temos as opções. Nordeste, Centro-Oeste, Sudeste, Sul e Norte. Qual é a região mais fria do Brasil? Região Sul, isso mesmo. Pronto, vamos abrir uma outra caixa. A número 2. Qual é a comunidade que faz parte da história da nossa região, aqui de Feira de Santana? Os italianos, os bolivianos ou os quilombolas? Pensa aí, rapidinho. Isso mesmo, a comunidade quilombola. Número 3. Quem vivia no Brasil quando os portugueses chegaram? Os indígenas ou os africanos?
Isso, os indígenas habitavam essas terras. Agora a gente vai inverter, a prova vai começar do número 6. Descobrimos que o povo brasileiro foi formado por uma etnia só, só um povo formou o Brasil, ou várias etnias? Pensa aí rapidinho, vamos lá? Isso mesmo, nós somos formados de várias etnias. Número 5. Qual é a região brasileira que recebeu a maior influência da cultura asiática? China, Japão, Rússia, esses países. Nordeste, Centro-Oeste, Sudeste, Sul ou Norte? Pensa aí rapidinho, olha, o tempo tá acabando. Isso mesmo, turminha. A região Sudeste. E agora a nossa última caixa, a número 4. Os ciganos vieram para o Brasil trazidos pelos portugueses, espanhóis ou italianos? Lembra aí quem trouxe os ciganos para o Brasil? Isso mesmo, muito bem! Os portugueses! Gostaram do nosso jogo? Então vamos lá, vamos continuar a nossa aula. Jogo legal, né, turminha? Que coisa boa! Então, por hoje é só e até a nossa próxima aula.